razão do projeto. Fugiu uma pistola prateada, foi descarregada o alto dos disparos. Fugiu, a vítima ficou agonizando nas alçadas. Moradores trancou as portas, porque a violência agora é armada. O barril de pólvora explodiu, a criminalidade aparece organizada. Todos juntos precisamos combater, que o próximo pode ser tanto eu quanto você. Se liga, irmão, my brother. Tra la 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 la. Na invasão do projeto, bugiu uma pistola prateada, foi descarregada o alto dos disparos. Fugiu, a vítima ficou agonizando nas alçadas. Moradores trancou as portas, porque a violência agora é armada. O barril de pólvora explodiu, a criminalidade aparece organizada. Todos juntos precisamos combater, porque o próximo pode ser tanto eu quanto você. Se liga, irmão, my brother. Tra la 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 la. Escute bem, preste atenção. Vive assim.